Vamos conferir com a tia Luciana. Se a letra G vier antes do E e do I, ela terá som de J. Vamos cantar? G, gente, girafa, girassol e gelo. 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 E agora, a tia Luciana vai continuar a aula. Se a letra G vier antes do A, o O e o U, ela terá som de G. Vamos conferir?